Um dia o poeta Toco Preto disse: Eu me chamo Toco Preto porque nasci no roçado, entre a foice e o machado, declamando poesia, até que chegou o dia que eu resolvi acordar e disse: Mãe, eu vou embora, prepara minha sacola que amanhã vou viajar. E de manhã escovou os dentes e seguiu para a estação para pegar o trem das 7 que vai para o sertão, para um festival de cantoria no estado da Bahia, na Fazenda Lampião. Manuel Som de Pesqueira, Toco Preto e Lampião. E essa vai para todos os meus amigos, vai para todos do grupo Traquinagem Cultural. Segura essa, Genival.